Fala galera, café Troskodev, Joskodev. Moleque, agora de aqui Barba Negra. Jogando aqui server aqui europeu, pra mim bem melhor. E vamos ver o que eu consigo fazer aqui. É lobo solitário neles, moleque. Aqui Rainbow Six, Dustline já aqui, como? Nervoso. Então, moleque, vem na minha. Vamos ver o que eu consigo fazer aqui. Primeiro de tudo, vamos dronar aqui os caras aqui. Recrutinha show ali. Não mataram. É esse maluco aqui, ó. É level 4, então tá perdoado. Então, meu amigo, vamos ver o que a gente consegue fazer aqui sem comunicação com o time. Sem nada, meu parceiro. Vambora. Aqui vai ter que ser na malícia aqui. E vamos lá, vambora. Aqui é Black Verde, moleque é Barba Negra, Black. Como vocês queiram falar aí? Vambora. A gente achou o objetivo? Achou. Cara, jogando com esse boneco aqui, velho, a parada dele é ficar na janelinha, mano. É janelinha. Ele é janelinha. O negócio é janelinha. Show. Opa! Que susto, Sled, porra. Aí passou um ali, hein? É nosso. Ah, vamos botar o que aqui? A 14? Aqui dentro, né? Aqui do lado. Carga lista. Ó, pegamos aqui. Opa, pegamos dois. Ó o Blackbird, moleque. Ó o Blackbird, ó o Barba Negra aqui. Olha que esse buraco aqui, tá me cheirando a... Refém ali, nada! Pega esse caralho aí! Tá onde? Tá onde? Tá onde? Aê, moleque! Sim, é o cara escondeu atrás do refém lá, tá achando o quê, moleque? É um tiro só? Porra, a perna de cavalinho aqui. Vambora, mano, os cinco vivos aqui. Show de como tem que ser, como tem que ser. Pra começar bem, vamos o quê? De Valkyria, moleque. Vamos de Valkyria. Aqui como é um mapa, eu acho que é um mapa já mais assim, com espacinho pra troca de tiro. Eu acho que eu vou tacar uma MPX. E vamos ver o que, que eu consigo fazer com a MPX, né? Vambora. Porque quando o mapa é muito apertadinho, aí sim, velho. Mas aqui como é um mapa assim, grande, assim, que dá, tem um espaço assim pra você bater de frente com o cara, eu gosto de uma arma mais de médio alcance. Vambora, sou Valkyria. Vou tacar a câmera em tudo quanto é lugar. Temos Frost também. A gente não tem Hulk, né, mano? A gente precisa de, sempre de um Hulkzinho. O Hulk na defesa é muito importante. Não tem problema. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. No mesmo lugar, no mesmo lugar. Show de bola. Vai logo ficar aqui, é sério mesmo? Vou botar lá fora. Então tá, eu vou fechar. Deixa eu botar aqui uma câmera aqui em cima. Vou fechar. Vou fechar aqui em cima. Pra não ter problema. É esse aqui do refém? Acho que é esse aqui, velho. Faltam 5 segundos. Atención, el enemigo tiene visual del rehén. Señal de cámara activa. Puta que pariu, mano. Porra, velho, olha aí. Caralho, mano. Errei tudo que é bola. Puta que pariu, olha aí. Caralho, tá aqui todas as câmeras juntas, velho. Aí. Caralho, que jumento, mano.
Caralho. O que eu fiz aí? Caraca. Caralho, burrão. Porra, muito burro, né, mano? Bom, a gente fica aqui esperando pegar ali. Já que não tem ninguém vindo lá por cima. Opa, tem sim. Vou botar o careto aqui. Merda. Pegou? Porra, Igor. Ai, meu Deus do céu. Se fosse a 12, hein? Caralho, 2 caolha, velho. Tá. Nossa, mano. Aí, beleza. O maluco saiu do teclado. Mano do céu, que caolhada ali os dois, hein? Eu e o Sled ali como? Caralho, quem errava mais, viado? Beleza, beleza. 2-0, mano. Aí, gol aqui cantou pra cima do cara, velho. Porra, o malandro foi trocar de munição ali. Foi trocar de carregador, porra, levou como? Aí gol na cara. Mas beleza, aqui, vambora. Que sem morrer que é importante aqui pra gente conseguir subir um pouco a estatística, que tá negativa a coisa, velho. Tá meio negativo. Então vamos que vamos. Mais um minha. Mais um round só pra gente consagrar, hein. Um round sem morrer, no caso. Tomara que seja, porra, um lugarzinho assim que dê pra botar a cabecinha na janela, né, viado? Terceiro andar ali é bonito, terceiro andarzinho. Ali perto da árvore de Natal. Dá pra gente plantar ali a janelinha ali e ficar só de fora pescando. Ou até mesmo lá em cima, né, cara? Dá pra ir lá no bagulho, lá na Claraboy. E também... fazer uma desgraça, mas acho que vai ser aqui embaixo já, pelo jeito. Aqui embaixo, velho. Cozinha. Cozinha! Esse maluco... é, mas tá explicado. O maluco tá lá em cima procurando, batendo na cabeça na parede, ó. Foda, velho. Quando começa a jogar esse jogo, começa muito... muito perdido, mano. 5 segundos. Vamos que vamos. O maluco loucaço, velho, esse cara. Ó, aqui a gente não pode dar mole ali, ó. O bagulho já é aqui. Pera aí, ó. Ó, o cara querendo abrir. Nossa, mano. Não, não arregaça não, não arregaça nela não, não arregaça nela não. Beleza. Deixa eu dar a volta ali. Montando escudo de fusil. Não tão marotando, né, velho? O LED vai abrir essa porra aí. Tem C4 aqui. Aqui um. Ah,
Vai lá, outro lá no canto. Outro. Entrou. Aê, moleque, como? Como esse 7/0 aqui? Que não morre não, moleque. Que é Duda BB2, cacete. Porra, só levando como? Sapecando lá dentro, só na cabeça. É que, cara, sem lag, isso aqui é uma beleza. Olha aí o Barba Negra aí pra vocês aí, galera. Porra, show de bola, mano. Essa foi a partida com Barba Negra, já viram o escudinho dele em ação. Agora... tentar fazer uns mitos com a Black Band, não fazer aquela cagada de jogar granada por nada. Valeu, galera. Se você gostou, já deixa aquele like aí. Tamo junto. Mais Rainbow Six virar aqui no canal em breve. É nóis. Valeu. Fui.